Eu já mostrei o minigame, não precisa mostrar de novo. Então, Precisa ter medo. Se eu tive! Tá, plus trap. Ó, 2 horas da manhã. Quando você chegar na noite 2, me dá aí pra mim jogar. Noite 2. Eu sou muito pro player no plus trap. Então você vai no perfil. Eu tô no plus trap. Só que o tempo às vezes fica menor. Fica muito difícil. Mas tu tá indo bem. Eu também. Esqueceu o foco. Ah, não! Na noite 1 não. Tá na noite 2 que ele Merda, velho. Noite 4. Ele aparece na noite 1? Quem? Fox? Não. E agora fica silêncio. Mano, meu desespero é sempre o Bonnie, porque é ele que inferniza a minha vida. Tá bom. Até eu ouvi. Acho que até um macaco assim, ó. Posso abrir já? Hã? Pode. Acenda a luz aí. Mas Deus tá indo bom. Tá. Eu também vocês também deviam reconhecer eu, né? Eu tô na noite 4 e até agora eu não morri. Vocês também? Filha, tão problema, Não. Os mini Fred. Não, é nesse daqui, o Mini Freddy. Pelo menos eu tô ouvindo Os esse. mini Fred. Esse daí é a noite qual? Então termina. Dari, é! Oh my god! Deixa eu jogar na hora 4. Qual é... Meu Deus, qual é o que vocês mais rodeiam? Qual vocês mais rodeiam? O meu é o Bonnie, eu odeio o Bonnie. É mesmo. Eu dei o bônus também. Porque... O Foxy não tem o Foxy não tem o que fazer não. Ele é o rei da decepção, só que eu gosto dele. E eu não tô nem aí, eu gosto dele, pronto. Respiration. Tu fecha a porta pra escutar, filho, do quarto? Hã? Tu fecha a porta do quarto pra escutar? Aqui, no jogo. Vou fingir que eu não ouvi isso. Joãozinho fecha. Por que aí, pô? Oxe, tu fecha pra escutar. Tu tá doido? Mini Fred, cara. Meu Deus, mano, isso aqui parece o Bonnie do Halloween. Eu já tá vindo. Parabéns. Eu só tô ouvindo Mini Freddy. Mano, eu amo Foxy porque ele só aparece no finalzinho, velho. Oi. O foco só aparece na noite 2. Uhum. Foxy! Foxy, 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 Foxy. Sai. Pra cima. Matheus se assustou. Matheus é um noob. Eu só assustei também, filho. Respiration. Eu ouvi Respiration. Tá, eu preciso olhar o Foxy. É meio que eu preciso muito. Você também fica quieto, porque ele tá... Você também fica falando. Aí, feliz. Bonnie.
nem saiu da cadeira. Meu Deus, eu preciso olhar o trap. Todos os miniférias. Meu Deus do céu. Será que eu vou passar? Ah, não, não é assim não, Fox. Aí. Saiu da Eu não cadeira. entendo esse pisca-pisca da lanterna, essa merda. Onde tá ali? A Tica demora muito pra respirar, velho. Ai. O ruim é que a Tica demora muito pra respirar. Só tem mais seguinte. Aí quando não é a Tica que respira, vem o Bonnie e me mata. Esse corno. 5 horas da manhã. Noite 2. Eita, palaiá, porra. Negate 2. É do mesmo, eu leio do mesmo jeito quando eu não quero falar night. Night é muito difícil. É melhor night. Eu odeio a Tica. E ela Será? gosta porque tem que cuidar do Eu tava passando, mano. Que desgraça. Vai na noite 6, filho? Mas pelo menos se eu tomar susto vai. Let's go! Let's my fucking go! Ele era pequenininho, do tamanho de um rato. Dino, com mãozinha de gabalão. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. Então ele pegou a mão. O dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou a vender pão. O dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha pai. O dinossauro com a mãozinha tão pequenininha queria jogar um jogo. Mas ó, noite 2. Mas só perdia. Era o dia dos pais, ele não tinha Ah. pai. Ele não sabe nem a música. Tô brabo. Aqui o bicho pega agora. Tá bravo. Eu tô brabo. Foxy. Véi. O Foxy, ele sempre bota a cabecinha pra fora. Esse não soou tão bem. Ele quer dar susto rápido. Esse não soou tão bem. Não foi não. Ainda sorte a sua, tá? É sempre ele. É sempre ele. É sempre ele. É sempre ele. Sempre. O Foxy já entra no armário pra poder me fuder. 43 segundos. Tô com medo. Só? Eu pensava que ele tinha... Quer dizer, a tua careta naquele dia, João. E ele sabe imitar a mão. Sei. A careta da mão. Sei. Faz aí a careta da mão. Peraí, deixa eu acender. Eu Aí faz a careta da mão. Tchau. Agora. Eu nunca mais jogo Five Nights. Brincadeira. Tchau.